Segura. Bora, Matheusinho. Esquerda, deixa esquerda livre. Bora.
Centavo. Vai! Feira. Thank you.
Tudo bom? De boi? Estou bonito, carinho. Vai lá. Estou bonito. Vamos lá.
olha pra trás, descida aqui. Fica olhando pra trás com a descida. Thank you.
Bora. Bora. Thank you.
esquerda. Abrimos.
família. Direita. Aí.
nada, né? Bora!
vaca. Vai, vai. Tomar água. Direita? Esquerda, esquerda, esquerda.
Agora que abriu, só mantém. Oba.
Não. Os caras estão no limite também.
Bora. Onde está? Fazendo nosso ritmo. Oi? Bora. Olha,
Quer dar pancada seca? Quer dar uma pancada seca? Vamos, vamos, vamos. Bora. Os caras quebrou.
Acabou? Aí, você vem. Bora, garoto! Preso, fala com os caras lá. Valeu, mano. Valeu. Que raiva. Da hora, hein? Valeu. Valeu, rapaziada. Valeu. Show, parabéns, valeu, hein? Valeu, mano. Ajudaram muito. Valeu. Valeu.